caminho subterrâneo. Essa não! Eu me inscrevi como explorador. Na verdade, sabe, é até que é legal bancar o herói. Mas desde quando o herói precisa ser jardineiro? Esses pés de feijão silvestre podem muito bem servir de abrigo para uma emboscada dos predacons. Esses cretinos. É preciso estar sempre alerta contra esses ataques sorrateiros. Engraçado. É exatamente o que eu estava pensando. Te peguei! Eu te pego, seu verme! Assinatura Predacon detectada na periferia da base. Chamando Sentinela, ativado. Não, Dinobot e Red Trap ainda estão lá fora. Red Trap, emergência código 1, retorne à base. Não é possível, grandalhão! Eu estou meio enrolado! Eu vou lá fora. Estamos sendo atacados. Oh, é mesmo? Agora que você já me analisou, descobriu que estamos atacando, seu lagarto. Vamos, entrem logo vocês dois. Rápido. Você escutou? Corre! Não sou igual a você, seu comedor de queijo. Eu não fujo da batalha. Ei, você está me chamando de covarde, seu dentadura? Querem parar com isso? Não posso detê-los eternamente. Tarântulos aterrorizados! Ei, dá pra dar uma mãozinha aqui? Entraram. Sentinela, ativar. Missão cumprida. Retirada! Relatório de status. A unidade está infectada com um vírus de descarga de energia de tipo desconhecido. Caso não seja tratado, o sistema vai começar a emitir descargas espontâneas de reservas de energia até se esgotar. Você consegue curá-lo? Ai, ai, deixa pra lá. Depressa, passe para o modo animal. Assim é bem melhor. É isso aí. Bem pensado, bichano. Mas será possível? Eu sugiro que o levemos para um local
menos vulnerável. Suas células de força estão se descarregando muito depressa. Se não descobrirmos um antivírus rápido, nós... Além de destruir a base, ele também vai destruir a si mesmo.